seguinte, tem um cara aí, mano. E é hora de nós fazer o teste, velho. Aí. Ô, amigão, amigão, viu? Viu? Um minutinho. É que assim, eu tô aqui faz um tempo já, cara. E passou algumas pessoas aqui e tal, não quiseram me ajudar. Eu queria saber se você pode me ajudar. É que eu quero comer um negócio e eu tô sem dinheiro nenhum, sabe? E eu só queria um trocadinho pra me comer alguma coisa. Não sei se de repente você poderia me ajudar aí. Trocadinho pra comer mesmo. Pra qualquer. Pra me comer, cara. Qualquer coisa que você puder me ajudar. É que assim, olha a minha situação, sabe? Nossa, eu falar pra você, meu sonho ainda é conseguir cortar o cabelo esse ano. Que tá feio também aqui, ó. Esse tempo Já atrás tá deu feio mesmo. piolho. R$ 2, Ah, pô. R$ 2, pô. 2 real vai me ajudar demais, velho. Muito obrigado mesmo. Cara de bom coração você, viu? Porra, é Eu vou... nóis. Tem uma padaria ali pra Demorou, hein? frente, né? Tem. Eu vou pra lá, então. Ô, Demorou. brigadão, hein? Que Deus Nóis. ilumine o seu caminho, viu? Porra, se cuida aí também, Por amigo. mais pessoas assim no mundo, viu? Parabéns, viu? Parabéns. Valeu. Ô, brigadão mesmo. Valeu. Vamos lá comer, mano. Vamos comer que... Nossa, cara, tô com uma fome da pega, velho. Nossa senhora. Oi? Você pediu esmola pra entrar numa nave dessa aí, velho? Qual fita, mano? Não, que assim, é que eu gastei todo o dinheiro comprando o carro e agora tô sem dinheiro pra comer, velho. Olha aqui minha situação, nem pra cortar o cabelo tem mais. É, negócio é doído, hein? Não, mano. Mas Não aí, tem Deus te esmola pra abençoe mim, aí pela não. ajuda, entendeu? Lança a moeda aí, Deus, pô. não, Deus vai te abençoar, velho. Pô, eu tô andando a pé aí, tu. Pá, andando de nave aí, pá, Não, sem a minha mas é que, moeda, mano. velho, eu comprei isso aqui, eu Não, tô gastei na tudo que eu tinha. correria, velho. Não é Tem que que não pegar o sobra nem busão. pra cortar o cabelo mais, mano. Não, se foda, mano. Não Pode sobra nem crer. pra cortar o cabelo mais, então, Não, tipo, lança a moeda peço aí. compreensão aí, entendeu? É complicado, velho, que esse dinheiro aqui eu vou comer mesmo, sabe? Vou comer mesmo Lança a que. moeda aí, pô. Não. Então, mas você me deu, né? Você me deu Não, dá dado, não. aqui o dinheiro. Não, mas você me deu o dinheiro, não viu? Te dei, mas, pô, não sabia dessa condição aí, Não, pô. mas ué, o carro tava aqui, eu tava sentado aqui do lado, você não viu? Então, Não vi você me nada, deu não, aí, velho. entendeu? Pô, lança aqui o Pô, dinheiro. mas. Lança aqui, Pô, irmão. não, tô brincando contigo, velho. É só pra ver mesmo sua reação. Mas Deus te Ah. abençoe, viu? Deus te abençoe aí. Qual fita? Pegadinha isso aqui, então, mano? É, uma pegadinha, era pra ver se você ia ajudar, mas você Ah, vai mano, pro tá céu, hein? tirando, velho. Você Pô, vai pro céu, sacanagem. obrigado, hein? Ô, louco, que isso? Aí, rapaziada. Vocês estão vendo o jeito que é, mano? Tipo, o cara não gostou muito ali não, mano. Não gostou muito não. E tá bom, né? Vai pedindo aí o dinheiro pro povo. Vamos ver qual que é a reação de mais gente que passar por aqui. E a hora que passar mais gente, eu vou pedir mais dinheiro. E vamos ver como que eu vou ser recebido. Se vai ter pessoa de bom coração pra me ajudar. E se vai ter pessoa que vai ficar brava. Porque, fala pra você, mano, um mendigo te pede dinheiro e entra num Audi R8. Esse mendigo tá de brincadeira, né? Então, vamos pegar o nosso saco ali e vamos ver se vai passar mais alguém por aqui. Bora lá. Ai, rapaziada. Mano, tá vindo um cara aí. E você já deixa o seu like, porque eu vou pedir um dinheiro aqui pra comer. Vamos ver como que vai ser. Ai, ai. Meu Deus, que fome. Fome. Ô, amigo. Ô, amigo. Viu? Tem um minuto aí, velho? É que assim... Eu tô querendo comer alguma coisa, cara. E eu tô sem furado nenhum no bolso aqui, tô sem nenhum dinheiro, sabe? Eu queria saber contigo que você não pode me ajudar com qualquer coisa, qualquer trocadinha assim, sabe? Que você puder me ajudar. É que. Velho, tô com Você não tá muita me fome, tirando, velho. não. Oi? Você não tá me tirando, não. Não, é que eu só quero comer mesmo, velho. Quer comer Quero mesmo? comer, eu tô com uma fome, cara. É nada, você tá me tirando. Bonito o carro do cara ali, né? Eu tô cuidando pra ele ali. Vai me Tá dar um dinheiro cuidando pra me pra ele almoçar? achar uns troncos? Oi? Você acha que eu te conheço, não? Da onde? Você Já passou aqui muitas vezes? É que eu sempre peço dinheiro, sabe? Tá de pegadinha comigo, tá, não? Hã? Você acha que eu já te conheço, Não, não, mas rapaz? conhece da onde? Você tem a mesma voz mesmo que o Mike? Que Sua Mike? pegada. Não, não, não. Eu só quero comer um negócio, por favor, me ajuda. Você vai sair andando com esse carro aqui na minha frente, Por mano. favor, me ajuda aí com qualquer trocadinho pra me comer. Não, não vou ter não, mas você tá de migué. Tira a máscara aí, só pra dar Hã? uma olhada, só. Não, não sou esse cara que você tá Tira a falando, máscara que eu não. te... Tira a máscara que eu te dou uns trocos, Ah, mano. não, não, não. Não, sério? Então vou É, tirar. tira a máscara aí que eu te dou uns Então trocos, mano. tá, aí, ó. Aí, ó. É, então me dá uma troca aí agora, preciso comer, Pior que eu não trouxe troco não, cara, louco. Tirando aí. velho. Aí, beleza. Valeu, mano. Valeu, ô louco. Eu saí numa máquina dessa aí. Nave, hein? Poxa. É nóis aí, rapaziada. Poxa, mano. Aí é foda, mano.
Não é foda. Fui desmascarado aqui, tá ligado? O cara percebeu, né? Já viu eu. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos ficar mais um tempo aqui. Vamos ver se vai passar mais gente pra nós pedir dinheiro. Vamos aguardando. Vamos esperando. E seja o que Deus quiser. Rapaziada, chegou mais um momento aqui da gente fazer um teste. Vamos ver se nós conseguimos uma esmola. Né? Ai, que fome, cara. Meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Nossa, amigão, viu? Me dá um minutinho, velho. É que assim, eu tô aqui faz um tempinho já, cara. Eu queria comer um negócio. E eu queria ver contigo que você não tem algum trocadinho pra me arrumar, qualquer coisa, cara. Que eu queria comer um negócio ali na padaria e eu tô sem dinheiro nenhum. Tô até pra cortar o cabelo eu tô sem dinheiro, velho. Bota fé. Cara, ó, eu tenho meus últimos dinheiro aqui, R$5. R$5? Você vai comer. Não, vai me ajudar demais esse dinheiro, velho. Vou comer, não eu tô tá com... fácil, hein, porque mano? Eu tô com fome. Cara, eu sou uma pessoa que tá sem dinheiro nenhum, sabe? Tô sem dinheiro nenhum e eu preciso de dinheiro, porque eu não tô conseguindo comer, cara. Pra você ter uma ideia, velho. Subiu o preço de tudo, né? Tá difícil, viu? Não, aí, é isso, a barriga chega chora, velho. Tem que se fortalecer mesmo. É. Tem não, que Deus, aí, né? Que Deus te abençoe, cara. Se você estiver na melhor, daí você fortalece alguém também. Opa, é isso, velho. Deus vai te abençoar com certeza, viu? Obrigadão mesmo, hein? Isso aí, tem um ótimo dia aí, opa, irmão. Opa, tamo junto, velho. Tamo junto. E sim, hein? Bom. Comer, né, velho? Vamos comer. Pô, obrigado, hein, velho? Tá complicado, viu? A situação de dia tá difícil, né, velho? Tá foda, mano. Tá foda, mas... Vai melhorar. Obrigado, viu? Obrigado. Valeu. Bom, vamos lá, né? Ai, ai. Brincadeira, né, irmão? O que foi? É seu esse carro? Esse carro é? Você tem coragem de ficar sentado ali pedindo dinheiro? É que assim, eu não tô conseguindo comer, velho. Comprei... Você acha que tá fácil pra todo mundo? Eu comprei agora, aqui, vou te falar, velho. Dinheiro? Falar pro seu pedido. Você tá me tirando, mano. Devolve minha grana aí. Não, véio. Então, mas é pra comer, cara. Aí eu vou ficar como? Mano? É pra comer, a grana é pra comer, velho. Brasil do jeito que tá aí, então, você vai ficar fazendo assim? Então, velho, tem que pedir dinheiro louco, mesmo. Não, aí você me quebra. Tem que pedir dinheiro mesmo, não, porque eu vou te falar, comprei aqui, eu não tenho dinheiro pra não, comer, velho. Pelo amor de Deus, eu falo o seguinte, pega essa grana aí e fica pra você, mano. E aproveita e vai tomar no seu cu. Não, tô zoando, velho. É uma pegadinha aqui, ó. Tá aqui o dinheiro aqui, ó. Pegadinha aí, ó. É pra ver aí a sua cara aí mesmo. Lógico que eu não ia estar passando fome com um carro desse, né, velho? Senão eu tinha vendido já o motor ali pra comer, pô. Pô, aí uma pegadinha quebra, aí, ó. Hein, aí, ó, mas tá aí o dinheiro aí, ó. Deus te abençoe aí pela ajuda aí. Falou. Obrigado, hein. Falou. Aí. Tá agora. É, rapaziada, vocês estão vendo aí, né, mano? O cara ali não gostou muito, não. Mas, pelo jeito, tá tudo certo, né? Revelamos aí que era uma brincadeira. Ele... Pelo jeito, entendeu? E eu quero que vocês deixem aí nos comentários o que vocês acharam desse vídeo. A opinião de vocês é muito importante. Vou estar lendo aí todos os comentários. Então comenta aqui abaixo. Se inscreve aqui no canal para me trazer mais vídeos igual esse. Vou estar ligado aí no comentário de vocês, na inscrição. Então se você se inscrever e deixar o like, eu vou trazer muito mais vídeo de mendigo com o Audi R8. Beleza? E bom, vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu. Fui.